Alô meus queridos, fala minhas queridas de todo o Brasil. Moçada, estamos aqui ao vivo com vocês mais uma vez aqui, né? Eu e o Fred. Né, Fred? Vem aqui. Vem dar oi pra galera. Não quer? Não quer dar oi pro povo? Não tá dando muita moral para vocês, hein, não, pessoal? Bom, primeiramente, boa noite, doutores, meus queridos, minhas queridas. Nesta noite fria, de fria aqui de Curitiba. Oi? Tudo bem? Você vai dar oi pra galera hoje? Vai dar oi. Vocês querem ver o Fred, pessoal? Vamos lá? <laughs> Antes da gente começar a live aqui, deixa eu apresentar o meu pequeno aqui para vocês. Vem, filho. Vem. Aí, muito bem. Ó, ó, que coisa maravilhosa. Olha que grande que eu sou. Fala aí, oi, pra galera. Fred. Dá oi pro pessoal. Opa, desfocou, né, pessoal? Por que, que desfocou essa parada? Será que foca normal agora de novo? Comigo e com o Fred aqui na frente? Acho que não, né? Deu uma desfocada bruta, não sei porquê. Aí, ó, voltou normal. Fred, dá oi pra galera. Fala oi, pessoal. Tô aqui de boa, fazendo uma puta de uma bagunça aqui no quarto do pai, né? Oi, dá oi pra galera, Fred. Aí, eu mostro o dedo, ele quer morder. Olha lá. <laughs> pessoal, esse é o Fred, tá? O meu pequeno aqui de casa que regaça tudo se deixar, né, filho? Vamos pro chão. Já deu oi pro pessoal, já apareceu na live, já tá ficando famoso. <laughs> Já fizemos o marketing do Fred aí. Galera, muito boa noite para vocês todos. É, Perdoem-me, às vezes a câmera ela desfoca, galera. Porque às vezes a gente sai... Justamente eu saio da imagem, eu baixo para pegar o Fred. E faço a correria toda. Agora ele tá carentão no meu colo aqui, ó. Olha lá, olha lá. Né, filho? É, e eu já tô trabalhando com, com, com várias coisas aqui em casa. E aí, imagina esse pequeno, como é que ele não fica. Ó, ele fica em cima de mim o tempo inteiro. Filho, sossega, amor. Agora não. Agora o pai vai dar aula, tá bom? Isso fica, fica difícil. Fica não, senhor. Chão. Vai. Ele acha que eu tô brincando com ele a hora que eu empurro, né? Deixa eu ver as conversas de vocês. Eu tô aqui numa posição meio ruim, né, cara? Deixa eu me ajeitar aqui. Deixa eu ver o que que vocês estão falando. Salve, boa noite. Sim. Galera falando Fred aí, né? Uh, show, ele não parece tão mal-humorado, Mas uma grande aula, obrigado Laís Pessoal, sabem como é que funcionam nossas lives aqui, né? Vocês vão comentando, vocês vão falando aí o que vocês puderem a respeito E a gente vai tirando as suas dúvidas conforme a live ela vai acontecendo aqui para você Ok? Deixa eu só fazer um ajuste aqui Pra gente poder ter a máxima interação E doutor, tema da aula de hoje é tenso Tema da aula de hoje é pesado eu, com bastante tranquilidade, posso afirmar para você que é o tema mais difícil do edital de processo penal. Filho, sossega. Não. Ele não deixa eu dar aula. Tá vendo? Vou ter que botar ele lá fora. Então, pessoal, sem dúvida, é o tema mais tenso do seu edital em se tratando de processo. Eu posso dizer com bastante tranquilidade. Pedro, por quê? Porque é um tema que exige muita memorização dos senhores. né? Nós esperamos que a prova da Polícia Civil do Paraná... Venha cobrando o tema de competência de uma maneira mais rasa, é o que todo mundo espera, até porque é, as próprias questões de promotoria, analista judiciário, juízes, eles vêm cobrando, pelo menos nos últimos tempos, de uma maneira mais tranquila. É claro que uma ou outra jurisprudência eu não tenho como não trazer para você, embora não tenha expresso no seu edital o tema de jurisprudências. Mas fazer o que? Não tem jeito, a gente tem que conversar, até porque eu tenho que te dar o conteúdo bem completinho. Bacana? Tranquilos? Deixa eu ver o que vocês estão falando aí, quem que tá aí no Brasil inteiro, vocês estão falando de onde, pessoal, pra gente poder interagir aqui? Vamos lá, Maringá, a gente já sabe que tem, né, os nossos alunos. Galera, eu tô com saudade de vocês, tô com saudade da aula no SmartPol do presencial aí de Maringá, na verdade, tô com saudade da aula no presencial, né, cara. A aula no presencial é sempre muito bom porque a gente tem o um contato direto aí com vocês. E deixa eu já adiantar, a internet não tá legal. Definitivamente a internet está bem ruim, então muito provavelmente vez ou outra a nossas, nossa live vai cair aqui. Eu estou achando que isso vai acontecer porque já está me avisando ali, ó, não tá recebendo muito sinal, né? Então se cair, se parar aí você já sabe o motivo. É, a internet e o YouTube não tão muito legal com a parte de transmissão. Bacana. Bom, galera, é, deixa eu ver o que, que vocês estão falando aí, ó, Aracaju, Belém do Pará, Pernambuco, Santa Catarina. Literalmente o Brasil inteiro, pocinhos Paraíba, bem legal também o pessoal do Nordeste é uma galera bem estudiosa, né, cara? A galera do Nordeste se arrebenta de estudar, e aí você que é do Paraná, aí você que é de Santa Catarina que não entrar no concurso da Polícia do Paraná, hein? Vai perder feio para os nordestinos porque eles estudam até sair sangue dos olhos, tá? Eu sei disso porque eu tenho muito aluno de lá. Bacana? É, galera, como é que tá a conexão aí? Tá cortando muito, tá boa, tá ruim? Como é que tá? Porque pra falar esse tema, se eu falar picado, já já, já vai zoar tudo. Né? Eu acredito que tá bem ok. Acho que vocês estão recebendo bem o sinal aí. Ok? Bom, pessoal, vamos começar então o tema de competência em processo penal? Olha só, pra gente começar a falar de competência, Fredinho. Ô! Ô, oh, oh, Fred! Ô! Oh, sossega, sossega, quietinho tá comendo tudo meus tênis aqui né mas faz parte moçada então vamos começar a falar a respeito de competência hum... Sai do trampo agora perdi algo a aula vai começar agora sorte sua bom pessoal aí falou que tá boa show de bola arquiteto pode ser perito criminal pode inclusive agir ela passou agir lá do Alfacon ela passou dentro das vagas para o cargo de perito criminal de Santa Catarina então pode sim tá Bom, acho que a conexão tá OK, tá segurando pelo menos por enquanto. Vamos começar a falar desse tema, galera. É um tema tenso. Eu não sei se eu vou conseguir finalizar com você. Filho, você que não tem o material da aula de hoje. A aula de hoje é crucial que você acompanhe com o material. Por isso que eu vou pedir para você fazer o quê? Ah, Pedro, eu cheguei agora, eu não sei onde tá o material de competência. Cara, acessa o smartpoll.com.br. Vai lá no nosso curso de lives e usa o cupom quero_underline-free. Quero underline free, beleza? Lá você vai ver que o seu valor vai ser zerado e aí você pode adquirir esse curso aí para que, é que eu estou dando de presente para você que está assistindo, que está acompanhando as nossas lives, ok? Lembrando que na hora de você preencher o seu cadastro no site você tem que preencher seu endereço completo e marcar como principal. Um monte de gente faz o cadastro, não preenche a porra do endereço direito, faz tudo correndo e aí não adianta, não vai liberar para você o curso, ok? Bom, moçada. Vamos começar a falar um pouquinho a respeito do tema de competência. Uh, show, vamos lá. Então migra comigo agora aqui para nossa tela para gente falar um pouquinho a respeito desta área chamada de competência. Você vai ver, doutores, que na verdade o tema ele chama jurisdição, jurisdição e competência. Mas presta atenção em mim agora, hein? O seu edital não trouxe jurisdição, o seu edital só trouxe competência. Por isso, que eu só vou fazer uma breve introdução quanto à jurisdição e nós vamos falar especificamente agora sim a respeito da competência. Esse tema, doutor, ele se inicia lá no CPP, no artigo 69, que vai ser dado algumas coisas relacionadas à competência. Bacana? Então, doutores, a nossa meta da aula de hoje é trabalhar pelo menos um pouquinho desta competência para a gente finalizar na próxima aula, até porque o tema é árduo, o tema é longo, ok? Vamos falar um pouquinho a respeito então de competência? Doutor, permita-me introduzir o tema conceituando primeiramente jurisdição, porque a competência ela advém propriamente dito da jurisdição. Pedro, como assim? Quer ver? Se você pegar o artigo 2o da Constituição, ela vai falar o seguinte. São independentes e harmônicos entre si, o Poder Executivo, Legislativo e o Judiciário. Doutor, você que é um exímio estudante de concurso público, sabe que o Poder Judiciário tem como função típica judicar ou a função de jurisdição é julgar. Quando o Poder Judiciário exerce a jurisdição, perceba, a jurisdição ela é exercida por todos os magistrados do país. Por isso que se diz que a jurisdição, doutores, é una. Ela é a mesma para todos os magistrados. Todos eles exercem na sua função típica a função de julgar. Por isso que a jurisdição é una. Vem comigo. Então vamos lá. Em se tratando do conceito, que seria o primeiro tema que a gente vai bater aqui, doutores. Olha só. O primeiro tema seria o conceito. Olha só o conceito que eu quero trabalhar com você primeiramente é o conceito repare agora a respeito de jurisdição jurisdição para nós você vai ver que é nada mais do que o exercer o exercimento da chamada função de jurisdição função do poder judiciário então jurisdição é a atuação do poder judiciário é a atuação do poder. Opa, ficou feio esse aqui, né, cara? É a atuação do poder judiciário exercendo aquilo que nós chamamos da sua função típica. Exercendo aquilo que nós chamamos da sua função típica. Isso é jurisdição. Por isso que se diz, repare agora a cor da minha caneta. Por isso que se diz que a jurisdição ela é una. Doutor Todo o poder judiciário exerce a jurisdição. Todo o poder judiciário exerce a jurisdição. Só que você concorda comigo? Doutor, é impossível, é humanamente impossível que um juiz conheça todas as áreas do direito julgando todos os tipos de julgados. Um juicível não pode ser ao mesmo tempo juicível, criminal, administrativo, previdenciário. Não dá. É humanamente impossível. Portanto, a jurisdição ela é exercida por todos os juízes, mas cada um dentro do seu quadrado. Então, repare: a jurisdição é como se fosse uma pizza. E esta pizza precisa ser fatiada, em, nas, na verdade, em respectivas áreas, para o melhor exercer a jurisdição. E a esta delimitação. Feita da jurisdição, nós damos o nome de competência. Pedro, então o que é competência? Tecnicamente agora falando, doutor, competência é a delimitação da jurisdição em áreas específicas. Isso é competência. Pronto. Percebeu como que eu tenho que trazer todo esse conceito para você desde jurisdição? Então vamos falar de jurisdição e agora eu vou conceituar para você competência, doutor. A competência é nada mais do que a delimitação da jurisdição. A delimitação da jurisdição. Quer ver? Vamos ilustrar isso aqui para você. Imagina: olha esse círculo lindo que eu fiz aqui. Ó. A jurisdição ela é uma, ela é uma pizza. Só que, para melhor exercer, eu fatio esta pizza em áreas. Pronto. E aí eu tenho o juiz criminal, eu tenho o juiz civil e por aí vai. Então reparou? Falar de competência para nós na prova é falar de atuação do juiz. Olha como você muitas vezes é leigo no assunto. Eu sou perito criminal, doutores. Eu sou perito. Eu te pergunto, eu tenho competência, doutor? Não. Eu sou incompetente porque eu não exerço jurisdição. Então repare que competência tem a ver diretamente com o exercício da função típica do Poder Judiciário. Por isso que delegados de polícia são incompetentes, por isso que membros do Ministério Público são incompetentes. O que eles têm? Olha a nomenclatura, questão de sobrevivência para você que é delegado, verticalizando o nível de concurso público seu. Você que é funcionário público tem atribuição, filho. Do que atribuição? São funções determinadas a um cargo por uma lei. Isto é atribuição. Percebeu? Então não confunda atribuição com competência. Tudo bem? Legal? Conseguimos conceituar? Espero eu que sim. Vocês estão entendendo alguma coisa que eu estou falando? Né? Espero que sim. Estão né? entendendo tudo. Deixa eu ver se vocês estão reclamando aqui alguma coisa. Hum, beleza. Conexão tudo OK. Beleza. Show? Bom, galera tá acompanhando aí, vamos continuar então, pessoal, vamos tocar o barco. Olha só. Então acabei de conceituar nós matamos o tópico 1 do nosso, da nossa introdução à competência. Não é verdade? Tão tranquilos? Que medo. O Fred tá sossegado aqui, né? <laughs> Fred anda, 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 ele me dispersa toda hora. E eu disperso vocês também por causa disso. Bacana? Doutores, matamos então o primeiro tópico. Vamos para o segundo, vamos avançar na matéria, vamos trabalhar quais são os tipos de competência? Vem aqui comigo. Classificação. Esse seria o nosso segundo tema. Segundo tema nosso, portanto, diz respeito à chamada classificação. Pedro, como assim? Doutor, classificar, classificar a jurisdição, muito cuidado com isso agora. Classificar, classificar a jurisdição é ver quais são os tipos de jurisdição existentes. Pedro, quantos tipos de jurisdição existem? Perdão, quantos tipos de competência existem? Doutor, tecnicamente falando, duas. A primeira, ninguém dá bola. É por isso que você, filho, que está estudando comigo, vai ter um diferencial, porque eu vou te trazer uma vertente de competência que, se cair, você vai estar tá blindado. Qual é essa, Pedro? Basicamente, ela é chamada pela doutrina de competência funcional. Nessa vertente, Norberto Bobbio, Fernando Capês e outros doutrinadores de processo. Vem comigo. Então, o primeiro tipo de classificação da competência é chamada de competência funcional. Competência funcional. Doutor, é bem verdade que ela cai bem menos em prova. É muito verdade que ela cai bem menos. Só que se cair, eu quero que você esteja preparado. Vamos lá? Pedro, o que é competência funcional? Doutor, competência funcional, vem comigo agora, presta atenção em mim e respire. Já percebeu que a aula está tensa, na é verdade? Então presta atenção em mim e ó, respire. Bacana? Vamos lá. Competência funcional é a atribuição dada ao juiz de acordo com a função que ele exerce no processo. Por isso que a competência é funcional. Pedro, eu não sei se eu entendi muito bem. Olha que interessante. Você vai analisar a competência funcional de acordo com aquilo que o juiz está exercendo no processo. Por isso que a competência funcional se subdivide em três. Quais são essas três, Pedro? Vem comigo de novo. Olha só. Existe a competência funcional de acordo com a fase do processo. Fase do processo. Existe a competência funcional de acordo com o objeto de juízo. Objeto do juízo. E, por fim, no que diz respeito ao grau de jurisdição. Bacana? Grau de jurisdição. Então você vai dizer que a competência funcional, olha para mim agora, presta atenção em mim, você que está disperso, você que está querendo dormir, você que está cansado, trabalhou o dia inteiro. Olha só, você vai afirmar que a competência funcional se subdivide em fase do processo, objeto de juízo e grau de jurisdição. Vamos explicar cada uma delas. Pedro, o que é competência funcional de acordo com a fase do processo? A competência funcional quanto à fase do processo, a competência funcional quanto à fase do processo é aquela que vai dizer qual é o juiz que vai atuar em qual fase. Por exemplo, existe durante um processo e a execução da pena, o juiz da instrução e o juiz da execução da pena. São dois juízes, então de acordo com a fase do processo, eu tenho, portanto, esta primeira classificação: o juiz da instrução e o juiz que trabalha com a execução da pena. Bacana? Tranquilo? Esta é a classificação quanto à fase do processo. Pedro, quanto ao objeto de juízo? Doutor, falar de objeto de juízo, repare agora: <coughs> falar de objeto de juízo é lembrar qual está sendo a causa, o que está motivando aquele processo. E aí, o exemplo mais clássico de competência funcional quanto ao objeto de juízo? Sabe qual que é? Crimes dolosos contra a vida. Doutor, eu te pergunto, quem é o responsável por julgar os crimes dolosos contra a vida? Você, exímio estudante de direito constitucional, fala pra mim, quem que é o responsável? Tribunal do júri. O tribunal do júri tem competência. Para julgar, repare agora, os crimes dolosos contra a vida. Portanto, o objeto de análise criminal são os crimes dolosos contra a vida. E é por isso que eu classifico de acordo com o objeto de juízo nesse caso em concreto. Bacana? Deu para entender. Agora eu peço para você avançar. Avançar como, Pedro? Olha só. Quanto ao grau de jurisdição. No Brasil, existem basicamente três níveis de jurisdição. A chamada primeira instância, em que eu encontro, por exemplo, juiz dentro lá das varas criminais. A segunda instância, em que eu trabalho as turmas dos órgãos colegiados chamados de tribunais de justiça, no âmbito da justiça comum. E no âmbito da justiça federal, a nomenclatura é Tribunal Regional Federal, TRF. Então, primeira instância segunda instância onde eu aloco o TJ e o TRF e as instâncias superiores em que eu encontro o Superior Tribunal Militar, Superior Tribunal de Justiça, famoso STJ, o Tribunal Superior Eleitoral e o Tribunal Superior do Trabalho que é o TST e acima deles existe Pedro mas daí o STF ele tem é, é jurisdição superior doutor não Cuidado em relação a essa classificação. Só existem três graus de jurisdição: primeira instância, segunda instância e instância superior. Então, o STF está na superior ao lado desses outros, ok? Por isso que você tem que tomar cuidado. O Supremo Tribunal Federal ele é um órgão que somente atuará perante controle de constitucionalidade. Por isso que ele é chamado de guardião da Constituição. Isso você tem que dominar muito bem aí para sua prova, ok? Então falamos basicamente dos graus: primeira instância. Segunda instância e grau superior. Por isso que você é superior tribunal de justiça. Tudo bem? Bacana. Então assim eu findo essas classificações. Agora permita-me fazer uma observação bastante interessante. No que diz respeito no que diz respeito à fase do processo e ao objeto de juízo, estas competências são chamadas de competências horizontais. Enquanto Quanto ao grau de jurisdição, esta competência ela é chamada de vertical. Justamente por quê? Porque nós temos primeira, segunda e as instâncias superiores. E olha que importante a gente trabalhar ainda sobre, nesse, sobre esse prisma, ainda sob esta ótica. Repare, existe hierarquia, doutor, entre as instâncias? Será que existe hierarquia entre as instâncias? Doutor, claro que não. Não existe hierarquia, doutor, entre magistrados. Cuidado. O que existe é decisões prevalentes. Não existe hierarquia entre os juízes. Isso você tem que ter muito em mente. É, é, é bastante notório, muitos concurseiros às vezes me perguntam: Meu Deus, Pedro, então o um juiz do TJ, um desembargador, ele manda mais do que um juiz de primeira instância? Doutor, isso não é verdade. Ok? Olá, o bonitão. Dá, dá uma olhada o que está fazendo aqui do lado, ó. Sossega, eu tenho que dar aula para os meninos, Fred. Então, doutores, no que diz respeito a essa questão de hierarquia e subordinação, muito cuidado quanto a esta classificação. Por isso que, quanto ao grau de jurisdição, é implementado o conceito de competência vertical. Tudo bem? Pedro, nunca lembro o que é vertical horizontal. Filho, ó, vertical, horizontal. Tudo bem? Lembro do horizonte. Ok? Lembra algo mais ou menos assim. Isto é competência funcional por todo. Portanto, nesse momento, eu acredito que você esteja blindado a tudo aquilo que a banca pode exigir de você no que diz respeito à competência funcional. Ela é absolutamente simples. Doutores, estão me ouvindo aí? <laughs> Para variar, eu falei que a conexão não estava das melhores, né, cara? Então eu espero que vocês estejam ligadinhos aí. Não sei o que está acontecendo com essa porra de internet aqui em Curitiba. Tá? Voltamos. Confirmem aí pra mim, voltamos, tudo ok aí, firme e forte? Galera desesperada, bugou, ai meu Deus, última palavra que eu vi foi blindados. Foi agora? Voltou? Tudo ok? Voltou? Acho que tá ok de novo. <laughs> Tô mexendo aqui no celular, tava respondendo umas paradinhas aqui. Pessoal, acho que voltou, né? Puta, tá foda, cara. Nada, nada, nada. Vamos lá, vamos lá, doutores. Ei, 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 acho que tá ok, né? Voltamos, people. Vamos continuar então? Vamos continuar do ponto que a gente voltou? Beleza. 100% aqui. Galera, volta comigo. Então, nós já trabalhamos a chamada competência funcional e agora eu quero bater com você a que mais cai, aquela que tá no grosso, a maioria esmagadora das questões, que é a competência material. Doutor, a competência material se subdivide também em três e essas você vai ter que dominar com certeza. Vem comigo. Lembra aí do nosso quadro, olha só. A competência material, doutor, é aquela, olha só, que vai trabalhar basicamente, presta atenção agora, na competência material eu tenho três critérios. Um critério que nós chamamos racione matéria, existe um segundo critério que é chamado de critério racione- loss e existe um terceiro critério calma que eu já vou te explicar chamado racione Persone ok? Então a competência chamada racione matéria é aquela em razão da matéria. Olha só, a competência material pode ser em razão da matéria. Aqui você vai perguntar o seguinte: qual é a justiça? Responsável por processar e julgar. Pedro, e a competência Racione lossi Doutor, aqui você vai perguntar o seguinte: qual é o lugar que vai processar e julgar o cara? E por fim, na competência Racione personi você vai perguntar o seguinte: esta autoridade ela tem foro por prerrogativa de função? Doutor, estas são os três, esses são os três questionamentos. Digamos assim que você precisa fazer na competência material. Esta sim cai, mas cai de muito, assim, é inexplicável como essa parada vem caindo em prova do ponto de vista concreto. OK? Bacana? Superado, superado o conceito introdutório, nós vamos falar agora sim da primeiro do primeiro tipo de competência, que é a competência em razão da matéria. Bacana? Vem comigo de novo para a tela. Olha só, competência em razão da matéria. Doutor, então vamos lá. Competência racione matéria. Aqui você vai se perguntar o seguinte, olha só. Competência racione matéria, você vai ter que responder uma pergunta. Qual é a pergunta, Pedro? Você vai perguntar assim, ó. Qual é A Justiça responsável por processar e julgar. Qual é a justiça criminal? Repare que a nossa aula é de processo penal, então nós estamos falando da justiça criminal. Doutor, qual é a justiça criminal responsável por processar e julgar o feito? Esse é o questionamento que você vai ter que fazer. E agora, eu preciso esboçar com você quais são os tipos de justiça criminal. Vamos lá? Vem comigo. Olha só. Primeiro tipo de justiça criminal, doutor. Vem comigo que agora é importante, hein? Presta atenção em mim, você que tá aí desleixado, acorde. Então, a justiça criminal, doutor, a justiça criminal ela pode se subdividir em dois grandes tipos. A justiça criminal comum. E a justiça criminal especializada. Especializada. Por sua vez, a justiça comum se subdivide em justiça estadual e justiça federal. Enquanto a justiça é especializada se subdivide, repare agora, em justiça Militar e justiça eleitoral. Pedro, ficou faltando a trabalhista aí. Doutor, não! Não existe justiça criminal do trabalho. Até porque os crimes contra a organização do trabalho são classificados como crimes comuns. Então repare, a justiça especializada é, digamos assim, a casta. Estamos falando do ápice, do mel daquilo que a gente trabalha dentro da justiça. Enquanto a justiça comum é aquela que vale para todos. Tudo bem? Então, justiça comum e justiça especializada, que por sua vez, a comum pode se subdividir em justiça comum dos estados e federal. E no âmbito da especializada, eleitoral e, juí e, ju e justiça militar. Não existindo justiça criminal do trabalho. Cuidado com essa parada em prova. Tudo bem? Legal. Agora nós precisamos ainda subdividir o nosso assunto. Porque eu falei de gênero justiça comum cujas espécies são a justiça estadual e federal. Vamos falar numa primeira vertente da justiça estadual? Vem comigo para a tela de novo. Então você vai dizer o seguinte, ó. Primeiramente, vamos trabalhar aqui agora com a justiça, então nós vamos colocar tópico 1, né? Tópico 1 de novo, né? 1. Justiça Estadual. A gente vai começar pela justiça estadual e você já já vai entender o porquê da minha estratégia. Doutor, a justiça estadual no Brasil é a regra. A justiça estadual no Brasil julga tudo. Tudo o que, Pedro? Tudo o que a justiça federal não julga. É como se a justiça estadual fosse o fosso, o limbo, o resto. Ela julga tudo aquilo com todo respeito aos juízes estaduais, não é verdade? Ela julga tudo aquilo que a justiça federal não julga. E é por isso que por um critério de exclusão, a doutrina afirma que a justiça estadual, ela é residual. É isso, não tem segredo. Por isso que o crime de porte de arma de fogo de uso permitido, de uso restrito, é competência da justiça estadual. É por isso que tráfico de drogas é justiça estadual. Nós veremos quando isso vai para a justiça federal. Pedro, então você está me dizendo o seguinte: se eu pegar o rol, o rol de crimes, o rol de crimes que abrange a justiça federal, se o fato praticado não estiver nesse rol, quem julga é estadual. Exatamente isso. Por favor, anote o seguinte: a justiça criminal do estado, ela é residual. Portanto, ela julga tudo aquilo que não vai para a esfera federal. Por isso que é a justiça regra no nosso Brasil. Tudo bem, bem tranquila a justiça estadual. Agora permita-me trabalhar com você. O bojo da justiça federal. Agora o bicho pega. Pedro, por que que o bicho pega em se tratando de justiça Federal. Repare, doutor, ao tratarmos a justiça federal propriamente dita, eu quero que você dê uma lida. Agora, venha aqui comigo. Você não vai encontrar esse tópico no seu edital. Aí você vai dizer assim: ah, Pedro, então isso não vai cair. Porra nenhuma. Quando se trabalha a justiça federal, você trabalha a justiça federal dentro daquilo que nós prevemos no direito constitucional. Notadamente aquilo previsto no artigo 108 e 109 da Constituição. Doutores, o artigo 108 trabalha a competência dos tribunais regionais federais, enquanto o artigo 109 trabalha a competência do, dos demais órgãos da Justiça Federal. Então olha que interessante aqui para nós. Vem comigo. Enquanto a Justiça Federal está positivada, no artigo. 108, por meio das competências dos TRFs, o artigo 109, tudo isso da Constituição Federal, vai nos dizer a competência dos juízes de primeiro grau. Então, repare, Pedro, eu tenho que saber todas essas competências? Doutor, não. A de substancial importância que você saiba é o artigo 109. E é por isso que eu vou colocar algumas hipóteses aqui para você. Tudo bem? Vamos para a primeira hipótese, que é importante. Você vai ver, doutor, que em se tratando dos incisos 1, 2, 3 do, do, da Constituição dentro do artigo 109, repare, incisos 1, 2 e 3 do artigo 109, a competência ela não é puramente criminal. Por isso que eu já vou direto para o inciso 4. Esse não cai, esse despenca. Pedro, o que diz o inciso 4 do artigo 109 da Constituição? Ele fala assim. O juízo federal é responsável por processar e julgar os crimes praticados contra bens, interesses e serviços da União, das suas empresas públicas e das suas autarquias. Repare, deixou de lado Fundação Pública e deixou de lado Sociedade de Economia Mista. Então, estrategicamente, a minha didática com você vai ser como? Vem comigo para a tela. Eu quero trabalhar com você um mnemônico. Será competência da Justiça Federal crimes que atinjam o bis da União. Pedro, que bis da União? Doutor, bens, interesses e serviços da União. Bens, interesses e serviços da União nesse aspecto repare agora também sendo aplicado um às empresas públicas federais as autarquias federais Pedro o que é empresa pública que que é autarquia Doutor, vai lá para suas aulas de direito administrativo, pega suas doutrinas se você está estudando para delegado, pega Maria Silva Zanella de Pietro, pega o Carvalho Filho, pega o Alexandre Maza. Lá você sabe que o decreto 267, tramitado pelo Poder Executivo, organizou a administração pública no Brasil indireta. E essa administração pública no Brasil, que é chamada de indireta, ela é subdividida em fundação, autarquia, sociedade, economia mista e empresa pública. Então, repare que agora eu tenho que salientar com você um pouquinho de direito administrativo. Aqui no nosso, na nossa aula, o inciso 4 só fala de dois entes da administração indireta: autarquias federais e as empresas públicas federais. É por isso que eu vou enfatizar com você os outros dois órgãos. Doutor, Fundação Pública. As fundações públicas federais. Também serão julgadas na Justiça Federal. Mas isso quem nos afirma é a doutrina e também a nossa jurisprudência. Ok? Pedro, e as sociedades de economia mista? As sociedades de economia mista? Doutor, por favor, repare agora. Eu vou pedir nesse ponto da matéria para você ler a súmula 42. Do STJ. E esta súmula fala que a competência para processar e julgar sociedade de economia mista, ainda que federal, ainda que federal, será da justiça o quê? Estadual. E aí, você, todo bonitão, olharia para essa aula e falaria assim: não, é um absurdo, Pedro, você falar isso. Porque eu sou um exímio. É, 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 é leitor e também assisto o jornal odiernamente e vi que quem processou e julgou os casos da Petrobras, que é uma empresa, uma sociedade de economia mista, foi a Justiça Federal. Doutor, meu Deus, eu preciso que você abra a sua cabeça. Eu te pergunto, se você pegar, por exemplo, o Petrolão, doutor, a sociedade de economia mista em se tratando da Petrobras Repare, quem deveria investigá-la em tese seria a justiça estadual. Né? Quem processa e julga em tese seria. Qual é o meu problema? A Petrobras, doutor, quando um crime foi praticado nesta seara, inclusive uma plataforma de um bilhão de reais afundou. No caso do Petrolão, salvo engano. Teve um o envolvimento de vários fatores, inclusive a própria Lava Jato envolvendo agora a Petrobras também. Doutor, são crimes são crimes, repare agora, que tem repercussão interestadual e internacional que exige repressão uniforme. Portanto, pode estabelecer uma observação aí no seu material que diz assim: Olha só que importante, olha só a cereja do bolo, olha você sendo o diferencial no concurso público em crimes que tenham repercussão interestadual. interestadual ou internacional que exijam repressão uniforme. Nestes casos, quem vai processar e julgar será justamente qual justiça, doutor? A federal. A federal. Bacana? Estão entendendo? Então, esse seria o ponto que eu diria que é destaque para você na prova. Primeira competência da Justiça Federal: aquelas de observância de bens, interesses ou serviços da União e também das empresas públicas e as autarquias federais. Isso no bojo do texto de lei corrido. A doutrina e a jurisprudência ainda afirma que as fundações públicas federais. Também serão julgadas na Justiça Federal e as sociedades de economia mista não serão processadas e julgadas na Justiça Federal, como regra. Tudo bem? Bacana? Preste atenção nesse aspecto da nossa aula. Agora eu vou levar o nível de complexidade lá nas nuvens nesse ponto da aula. Por quê, Pedro? Me acompanhe. Vamos trabalhar o segundo ponto de competência da Justiça Federal. Quer ver? Olha só, vamos para a segunda análise técnica aqui. Qual seria essa segunda análise técnica, Pedro? Eu também trabalho, doutores, com o inciso 5A. Esse é importante que você domine. O inciso 5A vai falar de crimes que versam sobre direitos humanos. Olha só, em se tratando. Em se tratando de situação em que envolva o chamado, os chamados né, direitos humanos, quem vai processar e julgar vai ser a Justiça Federal. Lembrando que direitos humanos, dentro dessa matéria, nós trabalhamos os direitos e garantias fundamentais do homem e do cidadão no âmbito internacional. Tudo bem? E isso é direitos humanos quando ele é dentro do ordenamento jurídico brasileiro, quando ele é fundamentado em em, em, na Constituição, mediante emenda constitucional, aí sim ele será chamado de direito fundamental. Bacana? Beleza? Deixa eu ver se vocês estão entendendo alguma coisa que eu estou falando aí. Pedro Gecrin, calma, filho, calma que a gente vai falar do Jecrin, a gente vai falar dos, do júri, a gente vai falar de bastante coisa, né? Estão entendendo aí? Tá tudo ok? Pessoal, tá com delay aqui? Será que tá com delay? Não era para tá com delay, porra. Né? Eu acho que não. E, caralho, deu delay essa parada. Enfim, fazer o quê, né? Deixa eu ver se eu consigo. Galera, passem o feedback aí para mim se tá com delay mesmo. Não gosto que minhas aulas ficam com delay. Confirmem aí para mim, por favor. Tá com delay? Hã? Me respondam, galera. Hum, deixa eu ver, ó. Leandro Oliveira tá falando que tá com delay. Né? Bacana? É a súmula 42. Exatamente isso que eu falei a respeito da Sociedade de Economia Mista. Tá? É a súmula 42 do STJ. Tudo bem? Bacana? Doutores? Sim. Sim o quê, Edmar? <laughs> sim tá com delay ou sim não tá com delay? <laughs> Tá com delay? Puta que pariu, cara. Pedro, tem a possibilidade da PF encaminhar a inquérito para o estadual. Vamos falar disso agora. Doutor, temos que trabalhar um ponto dentro de direitos humanos. Vamos voltar para a aula, né? Até porque eu preciso desse feedback de vocês ainda que esteja com delayzinho. Doutores, vem aqui comigo. Eu falei para você que o inciso 5A implementa que em se tratando de direitos humanos, crimes contra os direitos humanos serão processados e julgados perante a justiça federal e dentro desse tema olha como isso é importante eu tenho que trabalhar com você um subtópico aqui que diz respeito à olha só federalização a federalização dos crimes que tratam de direitos humanos pedro o que é a chamada federalização de competência olha só que interessante na fe federalização de competência, isso já foi alvo de prova, hein? Repare agora. Na federalização de competência, eu trabalho com você um caso típico que aconteceu aqui no Brasil. Uma missionária, doutores, chamada Dorotz Steng, ela foi para o Pará na sua missão e lá nós muito bem receptivos, como bons brasileiros que somos, matamos a missionária. Imagine, não é? Polícia Civil investigou, o relatório foi remetido para o Ministério Público do Estado do Pará e o Ministério Público do Estado do Pará ofereceu a denúncia. Doutor, como se tratava de um crime de repercussão, o, o, o STJ, na verdade o Procurador-Geral da República, ele solicitou ao STJ a federalização de competência. Ou seja, o Procurador-Geral chegou e falou o seguinte. O STJ? Quem tem que oferecer essa denúncia não é o Ministério Público do Estado, é o Ministério Público Federal. Por quê? Porque o inciso 5A do artigo 109 da Constituição fala sobre direitos humanos. E, doutor, repare como isso é importante. Isso foi para o STJ e o STJ respondeu. Arguindo a seguinte tese, doutor, presta atenção. O STJ falou assim: somente haverá federalização de competência se a polícia civil, nas suas respectivas investigações, se mostrar morosa, ineficiente. Da mesma forma, isto vale para o Ministério Público do Estado. E ao constar nos autos tá tudo sendo apurado de maneira eficaz, de maneira inteligente. Então não haverá federalização de competência por nenhuma. É isso o que nos diz o STJ hoje. E doutor, isso já foi questão de prova. Pedro, como que eu levo isso para prova? Ah, alô? Você, essa função é minha. Vem comigo para a tela para eu te mostrar. Olha só. Na federalização de competência, você vai dizer, Olha só como isso é importante, questão de sobrevivência para você na prova. Quer ver? Na federalização, você vai dizer que uma autoridade, uma autoridade qual, Pedro? Uma autoridade chamada Procurador-Geral da República, ele tem uma coisa que nós chamamos de incidente. privativo. Pedro, o que isso significa? Significa dizer que só o Procurador-Geral é quem pode pedir a federalização de competência. Esta, esse pedido feito pelo Procurador-Geral será endereçado para o STJ, que deverá decidir sobre o feito. E aí o STJ se manifestou de que forma, Pedro? O STJ falou o seguinte: somente haverá. Somente haverá federalização. Somente haverá federalização de competência se os órgãos de investigação e o Ministério Público do Estado se mostrarem ineficazes na apuração ineficazes na apuração do feito na apuração. E dois, isto não pode, não pode gerar nenhum tipo de prejuízo para a apuração dos fatos. Tudo bem? Isto, doutores, foi que o STJ falou acerca da federalização. Tudo bem? Se for constatado na prática que a polícia foi ineficaz e que o Ministério Público do Estado também, na hora de oferecer a denúncia, neste caso, neste caso, esse, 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 esse inquérito, juntamente com o processo arguído pelo MP, ele vai subir para a esfera federal. Tudo bem? Agora, permita-me trazer o nível de complexidade da tua prova lá na PQP. Quer ver? Se a banca te perguntar o seguinte: Pedro, beleza! Portanto, a investigação feita pela Polícia Civil, ela será anulada. Ela será nula. Eu te pergunto, você marca como certo ou como errado esse fato? Doutor, se você marcar como certo, você vai parar lá no meio do inferno. Sabe por quê? Porque o inquérito é dispensável, doutor. Não vai ser anulado por nenhuma. O que der para aproveitar de diligência, aproveita e o restante a PF faz. Tudo bem? Então, outro dispositivo de destaque para nós, no que diz respeito ao artigo 109 da Constituição. Doutor, tem muitos outros dispositivos que eu, particularmente, recomendo que você leia no bojo do nosso material. Tudo bem? Eu não vou falar de todos porque eu não tenho tempo de falar de todos aqui com você. Bacana? Tranquilo? Doutores? Então, assim, eu dou fim no que diz respeito ao conteúdo teórico da Constituição. Mas eu ainda não terminei competência da Justiça Federal. Eu quero salientar com você algumas súmulas. Quer ver? Vem aqui comigo. Vamos trabalhar algumas súmulas que são de substancial importância para você na prova. Quais são essas súmulas, Pedro? Opa, deixa eu colocar caneta preta aqui. Quais seriam essas súmulas? Doutor, primeiramente, eu quero trabalhar com você a súmula. 38 do STJ. Súmula 38 do STJ. Pedro, o que a súmula 38 do STJ fala a respeito? Doutor, as contravenções, as contravenções serão julgadas, olha só, contravenção será julgada na justiça ex... Tá dual A Justiça Federal não julga contravenção. Pedro, por que, que isso é importante? Doutor, o seu edital trabalha lá no rol de disciplinas, sabe o que Juizado Especial Criminal na Lei 9.099 de 95 e o Juizado Especial Criminal... Federal. Aí você vai me indagar, Pedro. Mas existe G-Crim Federal? Como é que você está me dizendo que ele não julga contravenção, doutor? Ele não julga. O que ele julga são apenas crimes de menor potencial ofensivo. Lembrando que as impus, as infrações de menor potencial ofensivo, se subdividem em contravenções e crimes com pena máxima de até dois anos. Então repare. Juizado Especial Criminal do Estado julga todas as contravenções. E também crimes com pena máxima de até dois anos no âmbito dos estados. Enquanto o GCRIM Federal só processa e julga crimes com pena de até dois anos. Tudo bem? É isso que nos diz a súmula 38 do STJ de leitura substancial para você na prova. Ok? Avança, tem mais súmula para a gente conversar aí também. Doutor: súmula 702 do STF. Agora é STF. Doutor, o STF fala o seguinte na súmula é, 702. Ele fala o seguinte: os tribunais de justiça somente julgarão os prefeitos. Você sabe que o prefeito, nós vamos ver que os prefeitos eles têm prerrogativa de foro no TJ que praticarem somente julgará os prefeitos que praticarem crime estadual crime estadual. Crime da esfera estadual. Pedro, como assim, doutor? Se o prefeito praticar um crime federal, quem vai processar e julgá-lo será o TRF. Então olha só, se o prefeito praticar um crime federal, a competência será do Tribunal Regional Federal. É isso o que vai nos dizer a súmula 702 do STF. E doutor, cai entre nós, hein? Súmula recorrente de prova. Súmula que vem caindo a torta e a direito. Tudo bem? Então repare nesta súmula e eu vou deixar para você de tarefa de casa ler as demais súmulas que eu também deixei aí no seu material. Doutor, assim eu exauri com você o tema de justiça comum. Mas nós não terminamos ainda a competência racione matéria. Eu tenho que trabalhar com você, a justiça especializada agora. Vem comigo? Vamos trabalhar, doutor? Tópico 2: justiça especializada. Olha só. No que diz respeito à justiça especializada. No que diz respeito a este tipo de justiça, eu pretendo. Então, essa aqui é a 2, né? Que a gente está trabalhando. Eu pretendo bater com você uma primeira vertente que vai trazer à tona, primeiramente, a justiça eleitoral. E depois, nós vamos falar da militar. Olha só. Justiça Especializada Eleitoral. Pedro. Quais crimes são julgados pela justiça eleitoral? Aqui fica fácil. O critério que se utiliza aqui na justiça eleitoral, doutor, é um critério apelidado pela doutrina de racione legis. Ou seja, aquilo que está previsto como crime eleitoral. Percebeu? Então a justiça eleitoral, de antemão, de maneira bastante simplória, doutor, olha o nível de dificuldade tranquilo. A Justiça Eleitoral julga os crimes eleitorais. Pronto. Então você vai dizer o seguinte: A Justiça Eleitoral ela processa e julga os crimes previstos no Código Eleitoral. No Código Eleitoral. Bacana? Mas cuidado. Isto não é suficiente para você gabaritar a questão no que diz respeito a este aspecto. Doutor, a justiça eleitoral ela não julga apenas os crimes eleitorais. Também será possível, também será possível se julgar os crimes comuns conexos com o crime eleitoral. Então, os crimes que forem praticados no mesmo contexto do crime eleitoral, ainda que seja crime comum, serão julgados pela justiça eleitoral. Reparou? A justiça eleitoral ela não é pura. Ela pode julgar crime comum. Quando, Pedro? Quando ele for praticado conexo, conexo com o crime eleitoral. Pedro, você pode me dar um exemplo de crime eleitoral? Doutor, boca de urna. Imagine, isso não pode. Agora, imagina que fica a galera... Fazendo boca de urna quanto ao candidato A e quanto ao candidato B no mesmo local. Doutor, e dali um fica empurrando o outro e sai lesão corporal. Lesão corporal é crime comum, conexo com crime de boca de urna. Pronto. Nesta situação, todos serão julgados na Justiça Eleitoral. Ok? Cabe-nos uma observação gritante agora. Quer ver? Vem comigo. A observação da nossa aula, agora, neste aspecto. Olha só, você vai dizer o seguinte: permita-me só complementar ali em cima, né? Mais os crimes comuns conexos com o crime eleitoral. Tudo bem? Mais os comuns e os conexos. Agora sim eu vou abrir a observação aqui para você. Doutor, se o crime comum praticado, olha só agora, se o crime comum for um crime. Doloso contra a vida, ai meu papai do céu, você sabe que isso é competência do tribunal do júri, não sabe? Pois é, crimes dolosos contra a vida: quem processa e julga é o tribunal do júri. Então, imagina, vem comigo, por exemplo: há uma morte, há uma morte dolosa praticada. Juntamente com o crime eleitoral. Eu te pergunto: quem processa e julga é a justiça eleitoral? Essa é a pergunta da sua prova. Doutor, de maneira pacífica, se entende que nesta circunstância haverá cisão de processos. Ou seja, o crime doloso contra a vida vai para a júri e o crime eleitoral vai para a justiça eleitoral. Esta é a exceção à regra no que diz respeito à justiça eleitoral. Tudo bem? Marcante, importantíssima esta característica da justiça eleitoral. Tudo bem? Superamos a justiça eleitoral. Super simples. Por fim, eu quero bater com você a justiça militar. Essa, se cair, vai tirar a vaga de muita gente boa. Vamos lá? Olha só. Justiça. Agora eu quero trabalhar com você. Agora eu quero trabalhar com você a justiça militar. Olha só. Justiça militar. Ah, Pedro, se eu for fazer o pensamento igual você está me dizendo, a justiça militar será responsável por julgar os crimes militares, tá certo? Doutor, tá incompleto. Por quê? Porque dois critérios são utilizados, opa, dois critérios são utilizados aqui na Justiça Militar. Um critério é chamado de Ratione Legis, em que a Justiça Militar vai processar e julgar os crimes previstos no Código Penal Militar, mais precisamente no artigo 9 e 10 do Código Penal Militar. Tudo bem? Além disso, adota-se um segundo critério, que é um critério dentro aqui desta, dessa característica, chamado Racione Persone, que não diz respeito à prerrogativa de foro. Aqui, o critério Racione Persone fala que a justiça militar ela vai julgar, em regra, militares. Ah, olha só como é que é diferente o critério que nós adotamos aqui. Nós temos dois aspectos que dizem respeito ao, mili ao militarismo. Então olha só, olha a nossa regra, presta atenção agora! A justiça militar ela vai julgar os crimes militares sendo estes, os crimes previstos no artigo 9 e 10 do Código Penal Militar, quando praticados por militares. Pedro, mas a justiça militar não julga civil? Doutor, como regra, não. A justiça militar, doutores, é como se fosse água e óleo. A justiça militar, ela é puritana. A justiça militar é separatista. É como se fosse uma casta diferenciada da sociedade. Os militares não se misturam com pessoas comuns. É mais ou menos isso, ok? Então, repare: a regra aqui é que a justiça militar. Vai processar e julgar os crimes militares praticados por militares. Perfeito. Pedro, temos exceções? Nós veremos que sim. Vamos às subdivisões que daí eu já trago essa exceção aqui para você. Olha só, eu quero trabalhar com você quais são as searas que existe de justiça militar, né? Então vamos colocar assim: ó, tipos de justiça militar ou modalidades. Doutor, existe a justiça militar estadual bacana, bem tranquilo, e existe a justiça militar federal. Bacana. Então esse é o primeiro pontapé de partida nosso. A justiça militar estadual, doutor, julga quem? Julga os policiais militares E também os bombeiros militares. Bacana? E a Justiça Militar Federal, Pedro? Julga os membros, olha só, das Forças Armadas: Marinha, Exército e Aeronáutica. Então, repare. Em se tratando de justiça militar, esta é a divisão que você vai fazer para sua prova. OK? E aí, olha o ponto de destaque: a justiça militar estadual, doutores, nunca julga civil. E esse nunca é nunca mesmo. Doutor, não existe, repare, não existe hipótese, meu Deus, da justiça militar do estado julgar um civil. Pedro, mas e se o civil tiver conexo com o militar? Doutor, o militar vai para a justiça militar e o civil pra, vai para a justiça comum. Ok? Agora, tem exceção na justiça federal. Quer ver? A justiça militar federal pode julgar, pode julgar civil quando este civil praticar o quê, doutor? Quando este civil praticar um crime militar Federal. Olha só. A Justiça Militar Federal ela julgará civis se esse civil praticar um crime militar federal. Pedro, você pode me dar um exemplo? Doutor, como você acha que o Comando Vermelho se fortaleceu na hora da ocupação criminosa? Doutor, subtraindo armamento do Exército. Subtrair armamento do exército é crime militar federal. Portanto, esses membros do Comando Vermelho, depois nós sabemos a questão da criação do PCC e tudo, eles serão julgados na Justiça Militar Federal. Esse é o exemplo clássico que a gente tem doutrinariamente falando. Bacana? Então você já entendeu como é que funciona essa história de julgamento neste âmbito que a gente conversou. Ok? Eu ainda tenho mais alguns apontamentos importantes. E é justamente assim que eu vou trazer para você. Vem aqui comigo. Quero fazer agora alguns apontamentos. Quanto aos militares. Quer ver? Pedro, quais são esses apontamentos que você quer fazer? Vamos lá, doutores, com bastante calma. Primeira situação. Primeiro apontamento. Né? Na verdade, eu vou colocar a letra A. Né? Porque primeiro um a gente já está usando muito a ah, doutor, e se for praticado um crime doloso contra a vida? Vamos lá? De civil ou de militar. Doutor, em se tratando de crime doloso contra a vida, praticado contra civil, seja ele tentado, olha só, seja esse crime tentado ou consumado, nesta circunstância, quem vai processar e julgar? Olha só, muito cuidado. Depende se o militar é estadual ou federal. Se o militar for estadual, vai a júri. Vai a júri. Pedro, e se o militar for federal? E se o militar for federal? Doutor, neste caso, neste caso, tome cuidado. Se for membro das Forças Armadas, Será competência da justiça militar. Meu Deus, Pedro, mas onde está positivado isso? Doutor, lei, olha só, Lei 13.491 de 2017 é a lei que trabalhou esta hipótese em se tratando do seu artigo 9, parágrafo 1. E segundo. OK? Então, muito cuidado neste aspecto. OK? Aqui. Deixa eu colocar para você o dispositivo legal para você fazer a leitura depois. Artigo 9 né? Parágrafos. Primeiro e e parágrafo segundo. Opa. Parágrafos primeiro e também o parágrafo segundo. Parágrafo 2. Ok? Só que pra que vá na justiça militar, doutor, pra que vá para a justiça militar aqui, você vai dizer que o crime tem que ser praticado em contexto militar. Pedro, você pode me dar um exemplo que eu não entendi ainda. Vem comigo. Doutores, há pouco tempo, acho que foi em 2017 e 2018, nós tivemos a intervenção federal no Rio de Janeiro, não foi? O exército não foi lá para Rio de Janeiro, amando do presidente, intervenção federal, doutor. Se um militar, em contexto militar, vale dizer, um deles é a intervenção militar, tá? Feita federal no estado. Se nesse contexto o um membro das forças armadas mata um civil, nesta situação vai para justiça militar. Não tem tribunal do júri por nenhuma. O parágrafo 2 do artigo 9 da lei 13491 eh, 13, de 2017, ele alterou os dispositivos do Código Penal Militar e afirmou que militar das Forças Armadas que pratica crime em contexto militar. Repare, em contexto militar, quem julga não é o Tribunal do Júri. Quem julga é a Justiça Militar Federal. Bacana? Tranquilo? Olha a cereja do bolo. OK? Vem comigo. Para facilitar, crime doloso contra a vida de militar, doutor, aqui não tem dúvida. Aqui vai, me... como é um crime puramente militar, vai para a justiça militar. Bastante tranquilo esse aspecto no crime doloso contra a vida. Bacana? Tranquilo. E aí, doutor, existem vários outros aspectos que você também tem que tomar cuidado no que diz respeito à justiça militar. Olha o segundo aspecto que eu quero trabalhar com você. Item B: Crimes comuns. Pedro, se o militar praticar um crime comum, ele vai. Me dá um exemplo de crime comum. Exemplos clássicos de prova. Vamos lá: abuso de autoridade. Se o militar praticar abuso. de autoridade. Se o militar praticar, por exemplo, tortura. Nesses crimes, quem vai processar e julgar é quem? Repare, doutor, antigamente existia vigência da Súmula 172 do STJ, dizendo dizendo que o órgão responsável por processar e julgar seria a justiça comum. Só que esta Súmula 172, ficou feio esse 2 aqui, né? Tá aparecendo 1. Um um. Esta Súmula 172 ela não vale mais, porque justamente esta leizinha aqui, ela alterou essa compreensão. Com o advento desta lei, doutor, a justiça castrense também será responsável. Olha só, a justiça castrense é a justiça militar, tá? A justiça castrense, com o advento desta lei, passa a julgar passa a julgar crimes Comuns praticados por militares. Aí é qualquer militar, hein? Aqui é militar, tanto policial militar do Estado ou quanto membro das Forças Armadas. Praticado por militares contra civil. Só que para que isto vá para a justiça militar, lembre-se. Sempre eu preciso que o crime seja praticado no exercício do cargo, em um contexto militar. Doutor, aqui eu saliento com você a doutrina mais recente que abordou esse tema, que é justamente, doutor, a doutrina do Nestor Távora. Nestor Távora trabalha esse questionamento e ele também posiciona outros doutrinadores, como Fernando Capês. Tudo bem? Então olha só. Pedro, então hoje, um policial militar está no exercício do cargo e prendeu alguém. Se ele empregar tortura ou abuso de autoridade nesta prisão, quem julga esse crime comum é a Justiça Militar ou a Justiça Comum? Doutor, Justiça Comum. Perdão, Justiça Militar. A Justiça Comum, antigamente, pela Súmula 172, a faria. Mas isso não mais acontece. Hoje, vai para a Justiça Militar, quando praticado nesse contexto militar. Bacana? Perdoe-me esse, esse, esse equívoco que eu trouxe aqui para você. Bacana? Gente, vocês estão entendendo o nível de complexidade do tema? Então eu recomendo ferozmente que você acompanhe esta competência que eu trouxe para você, a aula de hoje, pelo material. Porque lá eu te explico nas minúcias tudo o que você tem que saber. No que diz respeito, no que diz respeito ao é, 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 entendimento doutrinário e jurisprudencial quanto ao tema competência, doutor, eu já me sinto bastante satisfeito para finalizar o tema com você nesse ponto, ok? Competência material, racione matéria já batemos que é a justiça comum estadual e federal e a justiça especializada é eleitoral e militar, ok? Bacana. Agora Antes de passarmos para o próximo critério que nós não vamos fazer nessa aula, eu quero trazer para você o que a doutrina aponta como sendo um subcritério. Vem comigo. Olha só. A doutrina pauta um subcritério dentro do critério racione matéria. E esse... Olha só que desgraça. Esse subcritério é chamado de subcritério material. Olha como isso é confuso. Dentro, olha só, dentro da competência, dentro da competência material, existe a competência Ratione Materi, que tem um subcritério material. Olha que desgraça. E esse subcritério material, doutor, diz respeito à especialidade. Ações. Nossa, Pedro, como assim especializações? Doutor, é aqui que eu encaixo topograficamente para você, sabe o quê? Os juizados. Como Gecrim, os juizados especiais criminais serão competentes por julgar crimes da sua seara. Notadamente as infrações de menor potencial ofensivo. Quer ver? Outro exemplo? A vara da infância e da juventude, doutor. A vara da infância e da juventude. Né? As delegacias e os respectivos juizados de violência doméstica contra a mulher. Eu ainda tenho aqui, por exemplo, o tribunal do júri. Então, a depender, doutor, vem aqui comigo. A depender do tipo de crime, se eu tiver uma seara especializada da jurisdição para processar e julgar, ela o fará. Isso é o subcritério material que eu falei para você: especializações, justiças especializadas. Bacana? Tranquilo? Doutor, você reparou. Opa, desfocou de novo aqui, ó. Será que consegue focar em mim de novo? Vamos ver se volta já já, né? Não sei o que eu faço para focar. Será que eu tenho que aproximar a mão e voltar? É aí, ó. Peguei o segredo, beleza? Show! Galera, perceba o nível de complexidade dessa aula. Ok? Então é assim: nós matamos, neste ponto, a competência Racione matéria. Exaurimos a competência Racione matéria. Eu vou parar a aula por aqui. Pedro, por quê? Cara, porque se eu trabalhar as outras competências com você nesse momento, você vai ficar exaurido. Ok? Nós temos tempo. Na aula que vem, a gente vai trabalhar os demais tipos de, de, de competência material. Bacana? Então vamos fechar por aqui. Você já tem muita coisa para estudar. Minha recomendação: pega o material e destrincha antes da próxima aula, que é terça-feira que vem. Bacana? Como é que vocês estão? Deixa eu ver. Hum... Tem dúvidas aí? Civil será julgado pela militar em caso de não alistamento, correto? Cara, pé, eu tô falando de seara criminal, cuidado, né? Não existe justiça estadual julgando nesse caso civil, muita atenção. Uh, legal, deixa eu ver, bacana? Bom, pessoal. Acho que é isso. Deu para entender? Galera, então paramos por aqui hoje. Aula que vem, terça-feira que vem, eu retomo a matéria na competência Racione Lossi. Competência em razão do lugar. Ok? Pedro, material só assinante? Não. Vai lá para o smartpol.com.br, se cadastra no site, insere o cupom Quero lá no curso Lives e adquire que está lá o material, ok? Galera, foi um prazer estar aqui com vocês novamente. Semana que vem temos de novo e quinta-feira da semana, a aulinha de direito penal. Bacana? Fiquei com Deus.